Ao frio, ao frio, ao frio. Bora agasalhar as crianças, olha o frio. Não é, mamãezinha, ao frio, mamãe. Não é, menina. Não é que hoje é moita de mamãe. É. Aqui, olha. Tu. Cadê o fiozinho? A chuva, menina. É chuvinha, é chuvinha. É, olha a chuva. Tá escutando a chuva? Uma chuva aí, ó. Uma chuva, uma chuva. Papinho cheio. Não é, mamãezinha. Papinho tá cheio, mamãe.